Olá, meus amigos, minhas amigas, estamos de volta aqui na nossa quarta aula sobre cálculo de gotas em minutos. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se, dê um like e compartilhe nosso vídeo na rede social. Vamos aqui para a nossa primeira questão da nossa quarta aula. Nesse caso, é uma sequência de questões que nós estamos gravando aqui para vocês. Nesse caso aqui, é a nossa sétima questão. Na nossa sétima questão, vem dizendo o seguinte em seu enunciado. Temos a seguinte prescrição médica. Nessa prescrição médica, está dizendo o seguinte, que tem que ser administrado adriblastina e mais soro glicosado, sendo que de adriblastina tem que ser administrado 60 mg e de soro glicosado 200 ml. Já identifiquei aqui nesse caso o volume. Qual é o tempo de infusão para ser realizada a administração desse medicamento? Em 40 minutos. Além disso, esse tipo de questão vem dizendo o seguinte, quantas gotas deverão correr por minuto? Então já vem perguntando, quantas gotas deverão correr por minuto? Quantas gotas deverão ser infundidas por minuto? Ou seja, nesse caso aqui, o resultado vai ser em macrogotas, porque está dizendo assim, quantas gotas deverão correr por minuto? Se essa questão fosse pedir o resultado em microgotas, nesse caso, eu teria que realizar uma conversão. E qual o tipo de fórmula que eu vou usar nesse tipo de situação? Essa fórmula que eu vou usar é o volume vezes 20 dividido pelo número de minutos. Por que esse tipo de fórmula que eu vou usar? Porque está pedindo uma infusão em 40 minutos. Quando pede infusão em 15, 10, 20, 30, 40, 45, 50, 55 minutos, é usado esse tipo de fórmula. E esse tipo de fórmula aqui, vou dar sempre o resultado em gotas, que é no caso macrogotas. Eu vou usar nesse caso para infusão equipo macrogotas. Uma vez que eu identifiquei já o volume e o tempo de infusão durante a leitura, eu vou agora colocar aqui embaixo, separado, para deixar bem claro que as incógnitas eu já identifiquei, que é o volume, que é 200 ml, e o tempo é em 40 minutos. Agora é só substituir na fórmula. Uma vez que eu substituo na fórmula, observe muito bem, 40, aonde está o volume? Aonde está o volume? Coloquei 200, vezes 20, e esse 40 aqui é o número de minutos, nesse caso, que vem pedido em 40 minutos a infusão desse medicamento, tá? Quando está diluído, nesse caso, rediluído em soro glicosado. Agora é só realizar o cálculo, 20 vezes 200. 20 vezes 200 vai dar quanto? 4.000. Eu vou repetir aqui esse 40 que está no denominador. Assim eu tenho uma divisão de 4.000 dividido por 40. 4.000 dividido por 40 vai dar 100. 100 o quê? 100 gotas por minuto, nesse caso. A resposta dessa questão aqui é 100 gotas por minuto, porque está pedindo aqui, ó, quantas gotas? Quantas gotas deverão correr por minuto? Nesse caso aqui, a resposta é deverão correr 100 gotas por minuto. Então, está aqui a nossa resposta, 100 gotas por minuto. Então, essa sétima questão é diferente das outras, né? Mas é a mesma lógica. Vocês não podem, de repente, olha, é tão diferente, mas é a mesma lógica de resolutividade, onde eu identifiquei aqui o volume e o tempo de infusão apenas, tá certo? De repente, poxa, mas veio adriblastina, 60 miligramas. Não, nesse caso só quer a fórmula só está pedindo aqui a incógnita, volume e o tempo de infusão, onde esse medicamento vai estar rediluído nessa quantidade de soro glicosado. Você tem que ter esse time, essa noção, que esse medicamento, quando vem entre chaves aqui, ele está dentro do glicosado a 5%. Então, o volume nesse total vai ser 200, tá? 200 ml. E o tempo de infusão, 40. Então, é só colocar na fórmula e realizar o cálculo. Então, nossa resposta aqui é 100 gotas por minuto. Vamos para a nossa próxima questão. Nossa próxima questão vem dizendo o seguinte. Temos a seguinte prescrição médica, gentamicina 50 mg, que está diluído em soro glicosado a 0,9%. A quantidade de soro glicosado, quanto é? Aqui, ó, a quantidade de soro glicosado, 100 ml. Qual é o tempo de infusão? É para essa infusão, o tempo de infusão é em 30 minutos. Olha a pergunta que essa questão vem fazendo para nós. Quantas gotas deverão correr por minutos? Observe aqui que a fórmula é dado em gotas e também o pedido dessa questão para dar o resultado em gotas. Então, qual é a fórmula que eu vou usar aqui? A fórmula
que eu estou sempre relembrando para vocês, que é uma relação do número de gotas por minuto, que é igual volume vezes 20 dividido pelo número de minutos. Esses dados que eu já identifiquei na nossa questão, nesse caso, eu vou colocar aqui embaixo para deixar bem claro para vocês que o volume que eu vou substituir na fórmula é 100 e o tempo de infusão é 30 minutos, que está aqui embaixo. Olhe na nossa tela aqui, o volume que é 100 e o tempo de infusão que é 30, que está aqui embaixo. Agora vamos substituir na nossa fórmula. A gente substituindo na nossa fórmula, onde o volume é 100, eu vou colocar aqui no numerador, vezes 20, que é a constância da fórmula, dividido por 30. Esse 30 veio de onde? É o tempo de infusão aqui que eu identifiquei também, tá? Nesse caso, só repetindo para vocês, é só realizar o cálculo matemático. Qual esse cálculo matemático? 20 vezes 100. 20 vezes 100 vai dar quanto? Vai dar 2.000. Eu vou colocar o resultado aqui, que é os 2.000, e vou repetir esses 30 aqui no denominador. Assim eu tenho uma divisão. 2.000 dividido por 30. Então, você pode dar um pause, realizar esse cálculo aqui, depois dar um play e continuar assistindo a nossa videoaula. Então, o resultado dessa divisão de 200 dividido por 30 dá 66,66. Dá uma dízima periódica. Existe uma quantidade para ser infundida, 66,66? Não, não existe. Então, vou para a regra do arredondamento. 67 gotas por minuto, tá? Agora, se tivesse, você tivesse respondendo questões objetivas de concurso, tivesse resultado quebrado como dízima periódica, você ia manter esse resultado aqui, ó, 66,6. Mas não, está pedindo nesse caso quantas gotas deverão correr por minuto. Então, são 67 gotas deverão ser infundidas por minuto. Nesse tipo de questão, a prescrição médica é bem diferente, onde eu tenho a prescrição do medicamento e o volume que será infundido, que é 200 ml nesse caso, e o tempo de infusão, onde identifiquei o volume que será infundido e o tempo de infusão. E vem também pedindo nesse tipo de questão se é em microgotos ou macrogotos o resultado desse tipo de questão. Nesse caso aqui, identificamos que a quantidade a ser infundida são em gotas, nesse caso, em macrogotas. Então, sempre tenha em mente a lógica de resolutividade, identificando o volume, tempo de infusão e o tipo de fórmula que você vai usar para resolver esse tipo de situação, esse tipo de exercício. E se você gostou da nossa aula e você ainda não é inscrito, convido você a se inscrever. Inscreva-se, dê um like e compartilhe nosso vídeo na rede social. E até a próxima aula!